vai esquentar. Daqui a pouco vai esquentar. A 10 metros, faça uma curva assim. Aqui é Gramado. Nós estamos saindo de Gramado. Prepare-se em direção à Nova Petrópolis. Na rotatória a 230. O GPS está perdido. A quarta saída. A 100 metros, faça o retorno na rotatória, pegando a quarta saída. Prepare-se para fazer uma curva acentuada à esquerda a 200 metros. Só olhando aqui. Frente. Entre na próxima curva acentuada à esquerda. Direção a Nova Petrópolis. Olha o portal aí, ó. Próxima portal à esquerda. Estamos saindo a de Gramado. 60 metros, faça uma pessoa tirando foto à esquerda. Caraca! Depois da festa aqui. É a roupa de couro que tá vendendo no carro. GPS continua perdido. Ainda não se convenceu que eu estou indo por aqui. O GPS ainda não se convenceu que eu estou indo por Nova Petrópolis. Entre na próxima à esquerda. Novo cálculo da rota. Pode calcular então. A 130 metros, dobre à esquerda. Depois entre na próxima à esquerda. Prepare-se para dobrar à esquerda a 660 metros. Aspen Mountain acesso. Aspen Montanha. Prepare-se para dobrar à esquerda. Nova Petrópolis, segue o fluxo. Aí, ó, Aspen Montanha, 120 metros. Onde tem aqueles trenós que descem. Próxima à esquerda. Depois, faça o retorno quando possível. GPS está perdido. Estou indo nas placas, GPS. Entre na próxima à esquerda. Depois, faça o retorno quando possível. Dirija 1,3 km. Vou ter radar aqui de 40. Tem, bala aí. Aberto. Pinhão cozido. Beleza. Vinícola. Prepare-se para manter à esquerda a 800 metros.
Prepare-se para manter à esquerda a 300 metros. Nova Petrópolis, segue o fluxo. A mina. A 100 metros, mantenha à esquerda. Depois, faça o retorno quando possível. Dirija 1,1 quilômetros. Prepare-se para dobrar à esquerda a 800 metros. Uma estrada cheia de araucária. Muito pinheiro também. Olha as araucárias aqui. Tem radar. Prepare-se para dobrar à esquerda a 300 metros. Quanto é? 40? Entre na próxima à esquerda. Depois, faça o aqui retorno é o Snow, possível. Né? Snowland, né? Hã? É. Quer tirar foto aí? Não, deixa eu. Agora dá pra tirar tranquilo. Quer? Faça o retorno quando possível. Novo cálculo da rota. Prepare-se para dobrar à esquerda a 310 metros. Hã? Toma. Pera aí, tá invertido. Toma. Segura. Espera que eu vou parar. Bota pra baixo, tá botando pro centro aí. Tem que pegar os caras ali. Tá vendo? Abaixa mais a mão. Aí. Daqui. Então. Próxima à esquerda. Depois, faça o retorno quando possível. A pedágio é 1.500 metros, não tem. Entre na próxima à direita. Depois, faça o retorno quando possível. Dirija 19 quilômetros. É 5,90.
falei, para aqui pra gente tirar o dinheiro. Não vai dar não. Tem muito dinheiro aqui, tem muita. Vai lá. Oi, bom dia. Deixei todo o meu dinheiro em Gramado. Agora tem que catar moedinha. Ah, sim. Acabou meu dinheiro. Tem que chegar em casa, pelo menos. Ah, aqui, tem mais um aqui. Ai, meu Deus. Muito obrigado. Obrigado. Um bom dia para vocês. Tchau. Eu nem confere o dinheiro. Esse cara é tão rico, mané. Eita! Olha que linda araucária aqui, de cara pra mim, olha só que coisa linda essa araucária. Olha, dá um abraço nela. Abraço, araucária. Ai, meu Deus. Outra araucária. Muitas araucárias.